Que bom ter você aqui em mais um vídeo. Preparei com muito, muito amor só para você. Aproveite agora mesmo e se inscreva aqui no meu canal e clique aqui no sininho ao lado. Assim, toda vez que um vídeo for publicado aqui no meu canal, você será avisada pelo YouTube. Então hoje eu vou mostrar a abdominal para vocês bem rapidinho. Vou começar? Então, Maria, olha, eu gosto de fazer sem nada, gente. Então, gente, Maria, ó, tô perdendo o meu som, né? Mas pelo menos não é Mr. Happy. Gente, então, eu quero que você comece assim. Primeiro, é um chutezinho, ok? Então segura a cabecinha assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20. 1, 2, 3, até 60, ok? Depois disso, gente, é só colocar a patinha junto e de lado a lado. Mesma coisa, é 10 vezes. Eu prefiro segurar um pezinho aqui, se não tiver, não precisa. Então pode ser 10 libriazinhas ou 20, ok? Então é 60 assim, e daí muda de peso. Até a Maria, pega o pezinho pra mim. Muda de peso e faz 60 a mais. A gente vai acabar fazendo 300 por dia. Incrivelmente, ó. Assim, ó, olha que legal. Então, assim mesmo, gente, ok? Assim mesmo. Então, é 60, sem nada, é 60 com 10, 60 com 20, ok? Daí, Maria, imita isso aqui. Minha calça tá caindo, Maria, desculpe. Imagina a bunda de velho. Então, ó, levantar a patinha assim e levantar esse lado. Muita gente tem problema com as cadeiras, gente. Já olha o seu pai saindo do carro, ele nem consegue sair do carro dele. Você pode evitar isso com esse exercício. Então, é 60 nessa direção e 60 assim. Olha como fica bonito. That's it. Barriga forte, pescoço bonito, acabou a dor de espinha. Se inscreva no canal, dê um like, compartilhe.